Olá a todos, muito bom dia, sejam bem-vindos a mais um workshop da casa. Eu sou o Rui Bota e estamos uma vez mais em direto da loja de Setúbal. Tema para hoje, organize o meu roupeiro. Convido-vos a ficarem na nossa companhia na próxima hora. Já sabem que o podem fazer através das nossas redes sociais Instagram e Facebook. Podem deixar as vossas questões. Se possível, iremos dar resposta no decorrer do nosso workshop. Se não, todas elas mais tarde irão ter uma resposta. Ao longo da próxima hora, iremos dar dicas, sugestões de como organizar o espaço no nosso roupeiro e de forma a deixar tudo visível e à mão. Iremos também aprender a tirar partido das chamadas zonas mortas e também iremos aprender a dobrar a roupa de forma a melhorar todo o seu acondicionamento. Iremos também dar a conhecer toda a nossa gama de acessórios e organizadores para pôr em prática tudo o que vamos aprender durante este workshop. Para nos falar sobre este tema, temos uma expert aqui na matéria, a Ruth Frade. Olá, Ruth. Bom dia. Bom dia. Obrigado por teres aceito o nosso convite e estás presente na nossa sala de workshops. O gosto é todo meu e obrigado ao Leroy e particularmente à loja de Setúbal de me acolher neste dia para falarmos de como é que nós vamos rentabilizar e organizar o nosso roupeiro. Mais uma vez, muito obrigada. Ruth, para começarmos, eu gostava que tu nos explicasses realmente o que é que tu fazes concreto. Portanto, tu és organizer, não é? Muitas pessoas ainda não sabem o que é que significa organizer. Eu sou organizer, portanto, provavelmente as pessoas já terão ouvido o termo personal organizer, que são as pessoas que se dedicam a ajudar os particulares, nomeadamente em casa, a organizar o seu espaço, os roupeiros, as cozinhas, as arrecadações. Eu, como trabalho o particular e também a nível corporativo, trabalho em empresas, ficava estranho ser personal organizer se estou a trabalhar em empresas. Então, deixei cair o personal e fiquei só organizer. É algo que já faço há muitos anos, a nível individual e com o meu projeto apenas desde 2013, mas cá estamos a tentar chegar ao maior número de pessoas, porque a organização, na realidade, e é isso que eu tento transmitir, é trazer o bem-estar à pessoa, diminuir frustrações quando não encontram as coisas, em criar uma fluência na sua casa, e hoje vamos falar na fluência do roupeiro. Tudo isso faz sentido quando nós queremos ganhar tempo para fazer coisas que nós gostamos mais. Ou seja, podemos rentabilizar o tempo que é tão precioso, né, no nosso dia-a-dia. Exatamente. Podemos aproveitá-lo da melhor forma. E quem quiser seguir, quem quiser acompanhar as suas dicas e as suas sugestões, como é que eu posso fazer? Portanto, eu tenho uma página no Facebook, chama-se Ruth Frade Organizer. É só linkarem-se e eu partilho imensa informação de forma gratuita. Faço muitos lives, faço alguns workshops. Todas as pessoas que me contactam, eu respondo sempre. Se eu puder ajudar com alguma dica mais instantânea, dou logo. Há outras pessoas que precisam de alguma ajuda, então trabalho depois em termos pessoais ou em termos mais individual. Porque depois cada família é uma família. As dicas que eu dou funcionam com algumas famílias, com outras não. Então eu vou dando várias orientações para que as pessoas testem na sua casa quando eu trabalho com elas. Porque tudo o que tu ensinas não é igual para todos, não é? Não existem é famílias igual. Diferentes, não é? Pessoas diferentes, hábitos diferentes, casas diferentes. Os sentimentos que as pessoas têm para com as coisas também são diferentes. Há pessoas que são muito mais apegadas às suas coisas, outras que são mais desapegadas, portanto não lhes custa tanto destralhar, que é um termo brasileiro, mas que hoje em dia já está muito implementado em Portugal. Destralhar. Queres explicar melhor, para quem não sabe? O destralhar é livrar-nos ou deixarmos de ter em casa as coisas que já não utilizamos. E no roupeiro é o ponto, assim, a roupeiro e a cozinha são assim as áreas onde nós tendencialmente acumulamos. Aquela roupa que já não usamos há 10 anos continua pendurada, ou quando nós passamos por transformações e emagrecemos, ou engordamos e guardamos as roupas porque sempre na expectativa de voltar a vestir, tudo isso cria um acumular de material, de coisas que depois no final só trazem energia menos boa para a casa e para a pessoa, porque depois abre o roupeiro, não consegue ver, acha sempre que não está e às vezes quer vestir aquela coisa que se lembra que tem, mas não sabe onde é que está. O teu conselho é destralhado. É destralhar. E nós okay. Eu vou explicar como. E de forma como podemos fazer? Portanto, temos que planificar toda esta atividade, correto? Exatamente. Portanto, focando agora na nossa atividade que hoje vamos aqui fazer, a organização de roupeiro, divido esta tarefa em três fases. O pré, que é a preparação, e já vou explicar porquê. Depois o dia,
E as dicas que nós vamos aqui exemplificar e mostrar e utilizar diversos materiais que a loja aqui tem no de Leroy, que ajudam na manutenção de todo o nosso espaço depois de nós implementarmos a organização. Porque é importante referir que organizar não é arrumar. Não é arrumar, pois existe essa diferença, né? As pessoas por norma associam à mesma situação, mas é diferente, não é? É diferente. Nós organizamos ocasionalmente quando existe uma transformação, por exemplo, alguém que vai casar e que se junta necessita de organizar o seu roupeiro para incluir as coisas do parceiro ou da parceira, arrumar é o que nós fazemos com regularidade, diariamente, ou semanalmente, claro, o que for. Porque organizar implica pensar na fluência, como é que nós... Eu, por exemplo, o meu quarto está organizado como? Eu tenho uma cómoda e tudo o que eu visto primeiro está encadeado. A roupa interior, depois no roupeiro tenho as blusas que eu visto sempre primeiro antes de vestir as calças, na prateleira a seguir é que estão as calças. Então tem alguma lógica à arrumação, não é? Não, tão, não da, é aleatória. Forma que nós entendemos. Quando é possível. Há situações onde isso é difícil, mas a ideia é pensarem como é que se vestem. Quando saem do banho, o que é que vestem primeiro? Como é que vocês circulam no quarto? Tudo isso é tempo que nós perdemos, que não nos damos conta, mas ao longo do dia são minutos e minutos e minutos, e ao longo do mês são muitos minutos, que nós podemos utilizar naquilo que mais gostamos de fazer. Ler, por exemplo, é um dos gostos que as pessoas têm e depois dizem, eu não tenho tempo para ler porque tenho muito, estou sempre a arrumar. Então vamos organizar para não estarmos sempre a arrumar. Ou seja, há que organizar para depois arrumar. O arrumar é o diário então, e será mais fácil. O planeamento desta então, atividade o para correr bem. O planeamento. Nós temos aqui um roupeiro, não é? E eu, vamos imaginar que é um quarto de duas meninas, há uma chegada de uma menina nova à casa, e a que já existe vai ter que criar espaço para a segunda entrar. Então eu, enquanto educadora, preciso organizar o roupeiro e... O que é que as pessoas normalmente fazem? Chegam, abrem, tiram tudo e depois, epá, agora é hora do almoço. E olham para a cama e têm tudo cheio de artigos. Voltam a pôr tudo. Isto, vezes sem conta, o que é que faz? Frustração. O nosso cérebro, como é muito visual, a próxima vez que formos fazer a tarefa, já vamos frustrados para a tarefa. Então, o planear é eu abrir o roupeiro. Tu tocaste num ponto importante que convém referir, porque nós somos muito visuais, não é? Realmente é importante tudo que funciona visualmente. Se nós pensarmos, por exemplo, eu dou este exemplo que toda a gente entende, que é os talheres. Como é que estão organizados os talheres na gaveta da cozinha? Por norma, estão organizados com a forma como nós tiramos e como vamos colocar na mesa. Nós, sem nos apercebermos... Inconscientemente, não é? Inconscientemente, já temos essa organização. Então, vamos trazer isso para o resto da casa e, neste caso, hoje, para o nosso roupeiro. Então, eu olho aqui para o roupeiro, eu já incluí aqui alguns acessórios que poderão depois as pessoas utilizar, mas imaginando que este roupeiro não tem este caixão, não tem este cesto e era só assim. Mas olhando só assim, olhando para o roupeiro, não te dá logo assim um ar que está super desorganizado? Sim. Eu vou dar-te já uma dica que faz logo toda a diferença. Nós não precisamos trocar os cabides, podemos sim pô-los de uma maneira que só de olhar faz logo a diferença. Então, e que já permite rentabilizar o tal precioso tempo. Nós colocarmos os cabides todos na mesma direção e todos juntos por categoria, imaginando estes pretos, não é? Vou pô-los, reparem, eles estavam uns para um lado e outros para o outro, portanto eu vou pô-los todos numa direção. Todos os cabides, pelas suas categorias, vão estar juntos. Eu tenho aqui um preto que não faz sentido estar neste lado. Explica-nos melhor o que é que significa a categoria, só para entender. Então, eu tenho cabides brancos e tenho cabides pretos e tenho cabides... Já vou falar nos outros cabides e para que é que eles servem, está bem? Mas a ideia é termos tudo o que seja da mesma linha, brancos, pretos, amarelos, ter os cabides todos organizados no mesmo lado e com a parte que entra no verão na mesma posição. Por norma, nós colocamos desta forma. Há quem prefira ao contrário, vai depender de quem arruma
no seu dia-a-dia, como é que lhe dá mais jeito a arrumar, né? Então, os cabides que sejam iguais ou mais parecidos, todos juntos numa área, exatamente, todos juntos na mesma área do roupeiro, não é? Depois, outra coisa é ter a roupa virada sempre para o mesmo lado. Por exemplo, este cabide está assim, mas a maior parte da roupa está virada ao contrário. Ou seja, a fluência da roupa está ao contrário. Então, eu tenho que trocar a posição da roupa no cabide, para que todos estejam... Isto acontece nas lojas, a gente vai às lojas e vê tudo virado para o mesmo lado. As golas das camisas todas viradas para o mesmo lado. Logo, a gente entra e vê, está super organizado. É uma dica super simples que, se as pessoas implementarem no dia-a-dia, não precisam trocar cabides. Realmente é como disse, basta, é super simples. E visualmente super... tem impacto. E nós já vamos ver aqui, eu, por exemplo, como podem verificar, temos uns cabides virados para a direita, outros para a esquerda. Outra coisa é, quando nós temos cabides vazios, retirá-los ou então criar um espaço onde eles ficam todos juntos. E tudo o que tiver ocupado ficar junto, tudo o que tiver vazio ficar junto. Para quê? Para dar a noção de organizado. Eu vou assim rapidamente tirar então, este aqui. Então, vazio para um lado e tudo o que tiver a ser utilizado para o outro. Exato. Nós temos aqui este de madeira, que é diferente de todos os outros. Eu agora poderia optar, ou fica deste lado ou fica daquele. Como isto é de adulto e o resto é criança, eu vou pôr os de adulto todas então, juntas. Se existe um cabide diferente, tu vais colocar. Vou criar um mais uma terceira outros. Secção, exatamente. Ok. Ok? Portanto, aqui já está quase, quase, quase. Temos as roupas todas viradas no mesmo sentido, temos os cabides vazios todos juntos, eu já vou falar nestes, e temos os vários tipos de cabides. Só logo assim não parece que ficou muito mais organizado? Não precisamos fazer muito mais. E foi um pequeno gesto apenas. Foi só um pequeno gesto. Às vezes não destralhámos, não tirámos elementos fora, certo? Uhum. Esta é uma dica que funciona desde logo, mas estávamos a falar na preparação. Então, na preparação, ora, eu estava a dizer... E só frisar, a preparação realmente é importante para nós não sermos interrompidos nesta tarefa, não é? Mais do que isso, é para nós comprarmos as coisas que precisamos, e o Roá tem imensas soluções, eu já vou falar aqui em cestos, porque é que utilizo cestos, tem várias soluções de cabides, por exemplo, esta solução é colocada de frente, nós só vemos o cabide final, não vemos os cabides que estão no meio, vai depender daquilo que nós queremos. Há muitas soluções que eu acredito que a maior parte das pessoas até desconhecem. Desconhecem, não é? Por exemplo, isso facilita muito a vida. Muito, esta que permite a visualização de frente, não é? Como é que nós temos a roubar uns maiores, outros mais pequenos, dependendo daquilo que nós queremos. Depois existem uns de suporte para calças, que é uma coisa que as pessoas normalmente penduram nestes tipos de cabides, depois fica, caem. Não aconselhas? Não, aconselho ou cabides específicos, e vocês têm uma solução ótima que se adapta a qualquer tipo de roupeiro, ou a dobragem, que é a dica 5 estrelas, que vai ficar para o final. Okay. Eu já vou mostrar depois. Ok, já lá vamos, então. Exatamente. Portanto, aqui, ainda na parte do planeamento, estávamos a falar deste exemplo de duas meninas, uma maior e outra mais pequena. Portanto, eu sei que vai haver um lado do roupeiro que vai ficar mais disponível do que o outro. Ou seja, as roupas da menina pequenininha ocupa menos espaço do que da mais adulta. Então, como é que eu posso rentabilizar o espaço? Mas eu não vou pôr qualquer coisa ao calhas. Eu vou tirar medidas para que aquilo que eu vá comprar seja adequado àquilo que eu tenho, ao espaço que eu tenho aqui. Por exemplo, estas caixas aqui mais abaixo... Então é importante tirarmos as medidas, não é? É importante tirarmos as medidas para não estarmos a ir a comprar coisas que não funcionam. E depois ter que trocar, claro. Enfim, lá está o tempo. O investimento no tempo. Exatamente. Exatamente. Portanto, estas caixas, por exemplo, são baixinhas. Mesmo que eu ponha aqui camisolas um bocadinho mais altas, vai haver um desaproveitamento da gaveta. Então temos várias soluções. Por exemplo, esta, que é... na realidade, uma gaveta de cozinha, que é utilizada por norma em cozinha. Estas cestinhas são utilizadas por norma nas casas de banho, mas eu posso trazer
qualquer coisa... Mas, essa dica é muito importante, porque o que nós associamos a ser um objeto que utilizamos na cozinha, estamos a colocar no roupeiro. E temos que pensar fora da caixa, não é? Pensar o que é que podemos trazer de outros sítios para a nossa organização. E temos aqui um exemplo, falando só aqui na nossa parte dos acessórios. Sim, um artigo isto, à partida de jardim, não é? Isto é jardim, não é? Isto é uma... Painel. Como é que se chama? É um painel. É madeira, portanto a pessoa pode pintar da cor do quarto, por exemplo, e utilizar para pôr os seus acessórios, os óculos, os lenços, cintos, pode utilizar as laterais com ganchinhos para pendurar os seus colares, pode ser ainda mais original e ter estas bolsinhas e colocar pequeninas artigos, pulseiras ou brincos, de forma a mantê-los. E nós temos uma coisa que não era... Está, quando olhávamos para este painel, não associávamos que realmente tivesse esta finalidade. Esta finalidade, mas perfeitamente. E fica tudo visível, que esse é um outro dos segredos da organização, é ter as coisas visíveis. E não perdermos tempo, entre aspas, à procura daquilo que Exatamente. Não estamos a encontrar. Mas ainda estamos no planeamento, ok? O planeamento, portanto, eu tenho que tirar as medidas para garantir que o que eu vou comprar para a roupa que tenho é aplicável. Por exemplo, esta cesta, se eu tivesse tirado a medida, via que ela tem alguma dificuldade em entrar nesta subgaveta, vá, ou neste subparteleira. Para quando somos adultos não tem problema, mas se isto é para ser manejado por uma criança, o que é que vai acontecer? Ela não tem o mesmo cuidado, vai empurrar, vai forçar, isto com a carteira tudo aqui para o chão, etc. Por exemplo, esta caixa, que também é de casa de banho, por norma é utilizada na casa de banho, não na cozinha, para Sim. guardar, e eu trouxe para aqui, por exemplo, para guardar bijuterias. Temos aí muito mais exemplos, temos aí um faqueiro, Exatamente. Se eu não estou enganada, não é? Sim. Podemos mostrar o faqueiro. Temos aqui vários exemplos. Isto, por exemplo, para quem tem muitos relógios, para quem, para as meninas... E para a bijuteria também. Para a bijuteria. Criar com saquinhos, por exemplo, individualizá-los de forma a que quando eu preciso é só tirar um e não tenho que vasculhar. Como é que nós podemos utilizar este artigo? Por exemplo, neste roupeiro, imaginando que esta parte ficaria a roupa da criança pequenina, eu já vou trocar. Disponível. Isto é um cubo que é um armário utilizado em outras opções, eu trago para aqui. Cá está, mais uma sugestão, não é? Mais uma sugestão. E porquê é que eu trago um cubo? Porque eu quero pôr um cesto. O cesto vai permitir simular uma gaveta. Eu, em vez de termos, como tu tens atrás de ti, as roupas umas em cima das outras, em aqui. Pilha, por norma, o que é que acontece? A gente quer sempre a de baixo. Sim, é verdade. É a nossa favorita. Então tiramos tudo, depois desmanchas tudo. Se eu tiver um cesto onde eu possa pôr as camisolas em sequência, pois há aquelas profissionais que vão ao limite de pôr por cores. Eu já não digo detalhe, isso, não é? O degradê, de fazer um arco-íris. Pode ser giro, funciona bem, é como a pessoa tiver e tempo. Claro. Mas a ideia é, ok, eu vou simular uma gaveta. E porquê é que eu estou a pôr esta caixa carente? Podia só pôr a cesta. Porque eu quero rentabilizar o outro espaço que fica morto com a minha caixinha dos acessórios. Ok, então é um chamado 2 em 1. 2 em 1. Mas eu só poderia chegar a esta conclusão no planeamento se eu tivesse tirado as medidas. Cá está. Eu já sei que a roupa da criança vai ficar pequenina. Imaginando que era uma bebê muito pequenina, a roupa pendurada vai ficar pequena, logo eu vou ter muito espaço. E eu então vou tirar as medidas e vou ter a rentabilização. Depois, comprar coisas que as pessoas esquecem sempre, que é os sacos para dar a roupa fora ou para doar e caixas, ou caixas para doação ou para o que quer que seja. Nós estamos a destralhar e de repente, esqueci-me dos sacos, fica ali um monte. O que é que vai acontecer? No dia a seguir, ou dois dias depois, eu olho para a roupa, afinal, já não quero dar então aquele essa, vestido. Essa tarefa deve ser logo posta em prática. Logo. É importante que assim aconteça. É importantíssima o planeamento. Em qualquer atividade, mas especialmente em organização, é importante o planear para nós garantirmos
que o que vamos comprar é o que precisamos e que pensamos em todos os planos. Outra coisa que eu gosto de recomendar, este é o roupeiro muito alto, mas há roupeiros mais pequenos, ver qual é a possibilidade de utilizar o interior das portas. Este, por exemplo, os cabides de criança permitem a utilização interior da porta. O de adulto, não sei, vou fechar e vou ver. Até dá. Portanto, eu poderia, eventualmente, para as crianças, por exemplo, colocar aqui um prego, um pino, o que quer que seja, sim, e colocar, por exemplo, um cabide para os bonés. E tudo dá isso perfeitamente. Faz com que a criança também se torne autónoma, não é? Completamente. Para a mais pequenininha, utilizava a parte de baixo para ela ter acesso e ficava o espaço também distribuído e nivelado de acordo com as necessidades das meninas. Este exemplo deste cabide, por norma é utilizado em cintos e gravatas, para mim tem um problema, que é, voltamos ao mesmo, eu ponho os cintos todos, eu quero sempre o último, tenho que tirar todos para depois chegar ao último, ou tiro por aqui ou quero do meio. Eu sugiro pôr este tipo de bonés, porque conseguimos tirar. Sim, facilmente se retira. Facilmente. Eu quero do meio, facilmente tiro e a arrumação fica sempre. Em qualquer posição com o boné se encontra, é sempre fácil de retirar. Exatamente. Esta solução, por exemplo, funcionaria perfeitamente para chapéus, para bonés deste género, aqui. Para colares é a mesma coisa, desde que nós consigamos tirar facilmente o colar. O boné já era mais difícil de dar, o colar nós conseguimos mexer para a direita, para a esquerda. E uma criança facilmente também faz essa tarefa, exatamente, sem a ajuda dos pais. Eu vou pôr aqui este, mas podemos pôr cá dentro do roupeiro, desde, sim, que exista espaço. Por exemplo, este é um acessório que, por norma, penso que é utilizado para gravatas, mas pode ser para cintos. O cinto já dentro do roupeiro, este não tem altura, os cintos ficavam, eu experimentei, ficavam a bater, portanto optei por pôr os cintos ali, mas pode ser para colares. Se dá neste, já não fica tão, na porta já não fica tão interessante, porque fica preso na realidade. Portanto, pensarmos, ok, se calhar eu tenho mais colares e posso pô-los dentro do roupeiro. Vai depender do espaço, mais uma vez, do planeamento. Nós, ao planearmos, vamos ver o espaço que temos disponível, com as coisas que temos e como é que nós vamos organizar. E torna-se mais visível, não é? Nessa forma. Exatamente. E também pensamos logo na fluência, como é que nós vamos organizar, imaginando só este roupeiro para duas meninas, como é que eu iria organizar de forma que elas fossem autónomas e cada uma tivesse o seu espaço para responsabilizar a criança ou a adolescente pela sua área, pela sua organização. Depois há uma parte muito importante que as pessoas negligenciam sempre, que é o tempo de atividade. Não, especialmente as mulheres que são mais sentimentais com as roupas, ou com os sapatos, ou com as malas, não é? Quantas vezes tiramos a roupa do armário e em vez de, eu não visto isto, vou deixar, não, vou experimentar, deixa ver se ainda me serve. Eu já não visto a roupa há 5 anos, mas deixa ver se ainda me serve. E é mais tempo que eu estou a perder. Há uma dificuldade em deitar fora, não é? Em E das pessoas entenderem que tempo é que vão ter para fazer a atividade. Portanto, no planeamento, não só têm que entender que tempo têm disponível, porque em vez de fazer um roupeiro, especialmente para roupeiros grandes, se calhar naquele dia fazem só uma parte do roupeiro. Tocando mesmo precisamente neste assunto, se calhar com estas dicas e sugestões que nos estás a dar, o que parece ser, se calhar, um roupeiro pequeno pode-se transformar num roupeiro grande. Vai-se transformar num roupeiro. Estamos a rentabilizar todo o espaço muito grande. E depois, com a dica estrela das dobragens no final, vocês vão ver como o espaço realmente vai triplicar, é mesmo triplicar em termos de dobragem e como é que tudo vai ficar acondicionado. Portanto, planeamento, tirar medidas, comprar só aquilo que nós pretendemos e garantir que temos tudo o que é para descartar, sacos ou para o lixo, identificar o tempo e o dia que temos disponível para fazer atividade, porque senão vai criar a tal frustração. E repare que nós não sei há quanto tempo estamos a falar, mas o planeamento é a parte fundamental. É mesmo muito importante para essa atividade. Nós temos bem que pensar nas coisas e ao planear estamos a criar a tal fluência, não é? Como é que nós vamos, como é que a criança, por exemplo, neste caso, como é que a criança se iria organizar para ir para a escola, o que é que ela tiraria primeiro, o que é que terá que estar acessível à criança. Ok, olha, okay? Tenho só aqui uma questão. Ah, muito bem. Alguma dica para roupeiro com prateleiras grandes e fundas?
Portanto, a tal tomada de medidas e verem os cestos que são possíveis de utilizar. Este cesto não é muito grande, mas, por exemplo, esta opção, eu vou aqui mexer um bocadinho, esta opção que é fixa, na realidade, é uma solução fixa no roupeiro, existem imensos, já hoje em dia as pessoas pensam, mas o meu roupeiro é antigo, eu não posso fazer nada para modernizá-lo. É mentira. Eu sei que o Leroy tem pessoas qualificadas para dar aconselhamentos, para explicarem como é que funciona, mas lá está, eu preciso saber a medida da profundidade dessa prateleira, uhum, para garantir que o que eu compro cabe. Então, tirar as medidas este, é fundamental, este, não é? Fundamental. Este é muito fundo. Portanto, imaginando que em vez de ter este sistema da caixinha, eu queria pôr este sistema, por acaso em termos de profundidade dá. Resta saber se com a parte mecânica, que isto é uma gaveta que desliza, não é? Uhum. Se não vai bater na porta. E é algo que as pessoas não se lembram. Uhum. Têm é um que pensar que em toda tudo. A diferença, exatamente, porque claro, depois compram e não conseguem aplicar. Mas esta falta, esta poderia funcionar, mas falta aqui a parte do outro lado para eu aplicar o mecanismo. Exatamente. Já não dava. Tinha que ser uma prateleira deste género mais abaixo. Uhum. Certo? Certo. Pronto. Vocês aqui têm várias soluções, eu vou já pôr esta aqui embaixo. Umas mais largas, outras mais estreitas, poderiam rentabilizar na prateleira de baixo, uhum, desde que, imaginando, duas grandes, se calhar não cabe, nós tendencialmente chegamos à loja assim, é capaz de caber, trazemos para casa e, epa, faltou um bocadinho assim, porque nós estamos a contar com a ferragem. E esse bocadinho assim vai fazer diferença. Vai claro. Fazer diferença. Perceber até que ponto nós precisamos de criar ali alguma coisa de suporte para ter duas gavetas, por exemplo, não é? Uhum. Neste caso teríamos que ter aqui uma outra madeira para pôr nas gavetas de metal, mas se calhar já não caberiam duas grandes, teria que ser uma grande e uma pequenina. Portanto, o planear, o tirar medidas é fundamental. Espero ter esclarecido. Sim, olha, tenho aqui mais uma questão. Faça favor. A Rita Garcia, que está a assistir ao nosso workshop, pergunta qual a melhor forma de acondicionar a roupa para que não fique vincada após ter sido passada. Ah, isso é no fim! Ok, hoje. Então pronto, já lá vamos. Já lá vamos, no final vamos, vou só aqui passar, estamos mesmo a terminar o planeamento, já pensámos, uhum, portanto, só para reforçar, há várias opções, vocês têm opções de, isto é plástico, penso eu, não é? Sim, que há maiores, há mais pequenas, por exemplo, estas funcionam muito bem para lenços ou para a roupa interior das crianças, as dicas das dobragens também pode ser aplicada depois às roupas interiores, para quando nós tiramos uma, as outras fiquem todas acondicionadas, sem termos que repetir a voltar a dobrar. E enfim, mais uma vez está logo à vista, não é? É visível, facilmente encontramos o que queremos. Exatamente, essa é outra das... Já planeámos, já comprámos tudo. Ok, então para o seguinte. Para o seguinte é o dia. Uhum. O que é que eu recomendo sempre, e eu faço isto em casa? Primeiro, pôr disposição, não é? Porque vamos mexer em emoções, porque a roupa está ligada a um evento que nos foi muito sentimental, o que é que seja. Boa disposição é fundamental. Se estamos mal dispostos, não façam, porque senão não funciona. É preferível adiar, não é? É preferível adiar. Depois, pôr música ambiente, utilizemos. Eu sou daquelas que, como a gente vê nos vídeos, que demora mais tempo, porque de vez em quando lá vou eu a dançar. Então há que criar um bom ambiente. Um bom ambiente, há também, tarefa, há também velas ou incensos que acalmam, que o alecrim, a alfazema, por exemplo, porque, mais uma vez, somos pessoas, vamos estar a trabalhar emoções, logo é importante estarmos bem dispostos. E depois, o destralhar não é fácil. O Feng Shui diz 5 anos, se não mexermos com a roupa, eu sou mais... 5 anos? 5 anos. Eu sou mais radical. Se eu não mexi na roupa na estação anterior, 2 anos, eu dou. Eu já passei por fases de emagrecimento, não tenho nada de quando era mais gordinha. Porque sugere-se aquilo que não utilizaste na estação anterior, portanto, provavelmente também não iria... Não vou utilizar agora. A parte do emagrecer ou de engordar é a mesma coisa. Nós, quando eu ficar mais magrinha, guardamos aquelas calças de há 20 anos atrás, que éramos teenagers, ainda queremos vestir. Na realidade, o nosso corpo pode emagrecer, mas muda a forma. E depois vêm as novas
tendência, a gente quer comprar roupa nova para nos sentirmos melhor. Tanto a gente precisa, eu dou imenso, nomeadamente até para a comunidade de Santo Menso, que é uma comunidade que me é muito querida, então eu dou para amigas minhas dessa comunidade. Portanto, porque na tua opinião, realmente, o destralhar não é fácil. Não é fácil. Portanto, há que criar um bom ambiente. Portanto, resumindo até agora, temos que planificar e temos que dedicar tempo a esta planificação, porque realmente é importante e já ouvimos porquê. Depois, então, temos que preparar todo o ambiente para pôr em prática tudo o que tudo que nós estamos a fazer. O destralhar, não é? O destralhar, ter o bom ambiente, ter a boa disposição. Uma dica muito importante que eu estava me esquecendo de referir. Quando nós estamos a fazer organização, se o roupeiro é meu, eu posso fazer como eu entender. Mas se imaginando que nós partilhávamos o roupeiro, era importante que tu participasses na organização comigo. Primeiro, torna-te responsável, depois, tu és esquerdino, eu sou destra, logo a minha, o approach à arrumação é diferente, claro. A aproximação à roupa é diferente. A mesma coisa com as crianças. Pronto, eu ia tocar precisamente nesse ponto, porque há pouco explicaste tornar acessível para as crianças. Portanto, é importante elas perceberem e participarem neste processo de reestruturação do espaço delas. Porque vão se sentir, epá, a minha opinião é importante. Nós vamos direcionando e vamos dizendo, olha, mas se puseres assim mais alto, depois não chegas, isto é, se calhar é melhor para a menina mais velha. É importante para as crianças participarem. Nós queremos que eles sejam autónomos, não é? Que se vistam sozinhos. Então vamos facilitar o dia-a-dia deles. Se eu tiver, por exemplo, isto para uma criança mais pequenininha, como temos esta roupa, a acessibilidade dela era muito complicada. Claro, é mais difícil. Não é? Se calhar teríamos que criar na parte mais inferior o espaço para ela. Não seria roupa pendurada, poderia ser, ou não, podíamos inventar qualquer coisa. E nisso nós, os portugueses, temos uma imaginação muito criativa. Ver outro tipo de artigos que não são por norma de sim, quarto ou de roupeiro, se conseguiríamos pôr aqui um cabide mais pequenininho para a criança, para ter a roupa da criança, por exemplo. E era possível, porque estas prateleiras até têm uma altura significativa. Trazê-las para a organização é fundamental, porque elas vão se sentir empoderadas e vão dizer, deram uma importância e vão querer manter o espaço que elas também ajudaram. Eu já tive este exemplo com várias crianças com quem trabalhei, com as famílias, efetivamente os resultados são muito positivos, porque elas se sentem muito confortáveis. Então devemos envolver as pessoas que vão guardar as roupas ou os objetos pessoais dentro do roupeiro, portanto as pessoas, tu aconselhas, Ruth, que devem ser envolvidas nesta tarefa. Envolvidas, porque quantas vezes quem mora sozinho, e isso foi o que me despertou, por exemplo, para a técnica da dobragem que vamos falar a seguir. Eu recebia muitas... Oh mãe, onde é que eu tenho a camisola? Não sei quantas. E se o filho está na gaveta? Não está nada, porque eu já vi, não está nada. Nunca está. Isto não acontece. Sim. Não, eu não estou a dizer mentira nenhuma, diz os filhos. Mas ao contrário, também há homens mais organizados do que elas. Está tudo bem. Então, eu pensei assim, como é que eu posso ter a arrumação da roupa para evitar isto? Portanto, o meu filho hoje em dia já sabe que abre a gaveta, não está lá a t-shirt que ele quer, ou está para lavar, ou está para passar a ferro. Para passar a ferro, ele ou passa ou veste para passar, isso já é uma opção dele. Está tudo bem. E é isto, se nós pensarmos em envolver as pessoas, para eles perceberem também o transtorno que nos causa ao estar sempre a questionar onde é que está isto, onde é que está aquilo. Se nós tivermos tudo visível, é mais fácil, ele já não há desculpa para nos interromper. E o destralhar também se aplica às crianças? A tudo. Por exemplo, com uma família que eu trabalhei, as crianças fizeram elas a reorganização do espaço. Com as dicas da mãe, e nós fizemos alguns lives com as meninas, ao fim de 3 semanas, quando me mostraram o quarto, elas super orgulhosas, e assim, olha, nós tínhamos esta parede cheia de brinquedos, cheia de jogos, e agora já temos este cantinho, e demos para a igreja, para... Ficaram orgulhosas. Orgulhosas, mãe. Porque conseguiram, e eu disse, agora o desafio a manterem. E ela, nós sabemos, nós só podemos, sei lá, canetas, enfim. Pô-las a trabalhar na organização é muito importante, e quanto mais cedo começarem, mais fácil, porque nós pensamos que facilitamos a vida dos meninos ao fazermos por eles,
mas não é verdade. Okay. Acaba por criar alguma dependência. Pronto, então, planificámos esta tarefa. Chegou o dia. Estamos indo no dia. Portanto, temos as compras que fizemos à mão de semear, temos a música, temos o ambiente, estamos bem dispostos. Envolvemos as pessoas que têm os objetos e as roupas. Inclusive, no planeamento convém envolvê-los, ok? Claro. Para perceber como é que funciona a cabeça deles para nós reajustarmos as coisas. Claro. E, portanto, falta só o quê? O destralhar. Ah, eu queria só dar uma informação que as pessoas não têm noção. Mas a cada segundo, repito, a cada segundo é levado para, agora não me lembro, as lixeiras, um caminhão de tiro, a cada segundo, um caminhão de tiro de roupa. A indústria da roupa é a mais poluente do planeta, as pessoas não têm essa noção. Portanto, ao destralhar e dar para terceiros, ao reutilizar, por exemplo, as t-shirts que têm um furo, que já estão envelhecidas, fazer sacos para as compras, claro. Fazer, para pensar... além de ser um gesto solidário, também causa impacto ambiental. Ambiental, não? E as pessoas têm que ter um bocadinho nessa consciência. Consciência, claro. Só queria frisar isto, sim, porque muito é bem, muito importante. Claro. Já destralhámos, já queria só reforçar uma coisa. Quando nós, que eu estava a me esquecer, quando nós estamos a pôr qualquer coisa de madeira, como isto, o objetivo não era mexer com fluência, seja na prateleira, seja em sistemas deste género, convém proteger para não magoar a madeira. E temos vários exemplos Por isso é que trouxeste os filtros, dos não é? Filtros, como, que é importante, opção. Porque depois magoa a madeira, se o roupeiro não é nosso, mas estamos numa casa alugada, não queremos... Assim como o papel de parede que aqui está, não é? O papel de parede, portanto... Não, papel autocolante. Autocolante, desculpa, tens razão. Podemos, imaginando que a casa é toda branca, como é este caso, que queríamos criar aqui alguma alegria ao roupeiro das meninas, já podíamos pôr... Este é estrelado, pode ser só de uma cor, enfim. Sim, podemos ter um padrão. Quando pensarem em soluções alternativas, por exemplo, isto é porta-canecas. Exato. Não é, aqui deixa de ser, não é? Aqui deixa de ser. Aqui pode ser para fios, pode ser para relógios, o que quiserem. Cá está, mais um acessório que normalmente utilizamos na cozinha, mas que fica como dica para utilizarmos no nosso roupeiro. Pensem sempre fora da caixa. O que é que vocês têm e o que é que podem utilizar que não seja de roupeiro. Ok, então depois da dica de termos... Vou só pôr aqui em baixo, porque nós vamos precisar... Feita a proteção para não estragarmos as nossas prateleiras de madeira. Eu vou só tirar isto, porque nós agora vamos precisar aqui de, de espaço. Portanto, já temos tudo, estamos alegres, estamos a, já destralhámos, temos os sacos para dar para as comunidades, enfim, ou vender, ou deitar fora. As pessoas têm que se lembrar, se não serve para mim, pode não servir para os outros, se estiver roto, etc. Portanto, como é que agora vamos rentabilizar o espaço em termos de dobragem? Deixa-me só colocar uma questão que surgiu aqui antes de avançarmos. Que tipo de cruzetas são melhores para as camisas? Vai depender do espaço que a pessoa tiver. Se ela vai, se as pessoas puderem, a madeira é o melhor, porque a madeira evita traça. Não tendo muito espaço, algo como este sistema, que tem veludo, prende a camiseta para não cair, okay, tem para não escorrer. Tem função derrapante, não é? Exatamente. Portanto, vai depender depois um bocadinho do espaço e daquilo que tiver. Eu opto pela madeira, se eu puder, se tiver espaço, porque um cabide de madeira ocupa muito mais espaço e nós temos aqui este exemplo, não é? Exato. Este exemplo é bastante mais largo comparativamente com este, não é? Sim, é o meu chamado claro. Cabide de costas largas. Pronto. Neste espaço, realmente, este cabide seria desajustado porque é muito largo, mas, por exemplo, o cabide de criança, sendo este pequenino... Está aqui o aparelho, um apetrecho que eu esqueci de explicar... a diferença já não é tão significativa, apesar de ser um bocadinho, portanto, vai depender da utilidade, mas claramente tudo o que seja qualquer coisa que escorregue, se forem com proteção é melhor. Idealmente a madeira, porque a madeira também evita criarmos traça. Ok, que é uma olha, coisa... tem aqui outra questão, há pouco falaste da questão das crianças, uma senhora tem uma filha esquerdina, o roupeiro tem de ser arrumado de forma diferente e as gavetas? Foi o que referiste há pouco, exatamente, não é? Portanto, a criança pensa de maneira diferente, utiliza a mão diferente. Portanto, se eu tiver
a fluência do roupeiro neste sentido para ela não vai ser fácil, claro. Porque ela faz tudo ao contrário. Tudo isto, mas se são duas irmãs a partilhar o quarto, uma é destra e outra é esquerdina, então convém, se calhar, terem o roupeiro uma para um, outra para outro, e a organização vai ser diferente. A mãe não pode organizar da mesma forma para as duas. Tenho só aqui outra questão. Ah, muito bem! Foi dito que não há impossíveis mesmo nos armários antigos, mas não percebi como adaptar as prateleiras e as gavetas. Eu agradecia a sua explicação. Então, quando nós temos os roupeiros antigos, é fundamental medir, ok? Eu lembro-me, numa casa, eu tinha o roupeiro de parede, não é? Sim. Que tinha só duas gavetas em baixo e depois tinha toda esta parte disponível. Olha, se eu tenho casacos deste tamanho, há uma perda de espaço enorme, correto? Uhum, então, podemos trazer elementos como estes da caixa, cá para dentro, ou pequenos armários, uhum, dependendo do espaço que tivermos disponível. Podemos trazer estas soluções ou aquelas metálicas, desde que exista suporte ao meio para que consigam ficar presos, não é? Para não... Eu vi numa casa onde estive a fazer arrumação, depois de organizar, era um roupeiro desses antigos, e eles tinham estas cestas um bocadinho mais curtas, de cima a baixo. A senhora era atleta, vestia muita roupa, tinha muita roupa desportiva, ela era PT, então as gavetinhas eram estreitinhas para ela pôr a roupa de exercício. Nós já vamos ver aí uma técnica, que é daquelas que escorrega, tá, e a gente tira uma e desmancham-se todas, mas desta técnica não, não é assim que vai acontecer. Tenho aqui outra questão: se aconselhas os cabides que levam várias camisas? Pronto, temos essa solução aqui, não para as camisas, mas para, neste caso, para calças ou para saias. Calças, não é? Sim. Sim. Quando o roupeiro é pequeno e temos várias peças, sim, aconselho. Aqui temos para as saias também. Quando os roupeiros são pequenininhos, é uma forma de rentabilizar. Sim, mas esses cabides já ajudam nessa situação, não é? Já ajudam nessa situação. Mas lá está, não é para termos mais. É porque o espaço não permite. Exato. Que essa é que é a grande, sim, diferença. É rentabilizar o espaço. Depois temos, por exemplo, para quem tem muitas encharpes, aqui uma solução para as encharpes. Uhum. Aqui só a questão de se ficarem umas por cima das outras, esta de cima tem que ficar de maneira que eu consiga ver todas. Para cascóis também é aconselhado, não é? Para cascóis, enfim, até mesmo para, eventualmente, cintos. Uhum. Não sei, eu nunca experimentei, mas cada um dá a larga da sua imaginação. Experimentar. É uma questão de pensarem o que é melhor para vocês, uhum, o que é que funciona convosco. Eu, por exemplo, os meus lenços, as minhas encharpes, estão numa cesta deste género, dentro do meu roupeiro, em rolinhos. Eu puxo, quero este rolinho, tiro e os outros ficam todos e pronto. Mas vejo todos. Uhum. Se nós estivermos em pilha, como está aí atrás de ti, não é? Sim, aqui. Eu também vejo todos, mas eu normalmente quero sempre de baixo. É sempre assim. Pronto, então qual é a alternativa se... Já vamos só aqui tirar. Há bocadinho eu esqueci-me de referir. Quando nós, aquela solução para os bonés, uhum, temos aqui com um grampo de cozinha para pormos na cozinha. Cá está, mais um artigo de cozinha. De cozinha. A cozinha é muito versátil. Para, por exemplo, pôr fios. Uhum. Já a pessoa, ou pulseiras, ou os ganchos do cabelo, como é que se chama? Bandoletes, que eu não uso essas coisas. Das meninas, em vez de estarem todas, sei lá, qualquer coisa, eu tenho vários e tiro aquele que quero, sem estar a desorganizar o resto. E é tão simples quanto... Existem imensos vídeos online que explicam, uhum, opções diferentes. Inclusive, a tua página explica precisamente isso, não é? Exatamente. Tem lá muitos exemplos. Por exemplo, esta solução de caixa eu gosto imenso. Sim, porque eu também...
como esta, sim, não é? Sim, essa é mais pequenininha, seria para uma rentabilização de um espaço mais curto, não é? Uhum. Esta permite, por exemplo, imagina o caso da senhora que faz, que é PT, as leggings, as camisolas, as meias. E fica organizado por tema, uhum. Isso é outra coisa. A pessoa facilmente encontra aquilo sim, que procura, não é? Puxa para fora, tira o que quer, nós já vamos fazer aí uma dobragem, e facilmente encontra o que quer. Pronto. É? Okay. Outra dica que eu estava-me a esquecer de referir. Por exemplo, estas caixas são muito giras. Esta era a minha casa, eu dizia assim, oh Rui, vai lá buscar uma almofada. Tu abris o roupeiro, pá, onde é que estão as almofadas? Não sabias o que é que ias fazer, ias abrir todas as caixas, podias ter a sorte de encontrar logo as almofadas ou não. Então a minha recomendação é etiquetar, outra coisa que os miúdos adoram fazer as etiquetas, especialmente para aqueles que estão a começar a estudar, a escrever as palavras do que é que está dentro de cada coisa. Por exemplo, aqui nesta solução, imaginando que aqui tinha cuecas e aqui tinha meias, escreverem uma etiqueta. Sim, rapidamente se encontra, se está escrito, não é? Vamos logo ao local certo. E até para arrumar. Como somos visuais, quando vamos a arrumar, eu já sei que as meias é aqui. Exatamente. Não tenho que estar a pensar, espera lá, onde é que eu pus as meias? Mas isto são frações de segundo. Exato. Tanto para arrumar como para depois para ir utilizar. Exatamente. Uhum. Mas que faz muita diferença no nosso dia a dia. Então, olha, pedi-te só então que... Aqui fazemos, que, não sei quanto tempo temos aqui, ainda. A roupa, assim, eu vou já aqui não pegar. Temos muito, por isso é que te pedi que explicássemos. Então vamos trabalhar. Eu chamo-lhe a este método de dobragem, não sou só eu que chamo, mas é o método de envelope. Ok. Eu vou pegar neste casaco que é mais grosso, por norma, às vezes desfazem-se mais. E vou e fazer. E à partida, uma peça de roupa como esta ocupa um espaço muito considerável espaço. No nosso roupeiro, não é? Mas se eu tiver 3 ou 4, se tiver a dobragem normal, quando eu quero tirar um, os outros desmancham-se, uhum. Certo? Então, como viram, eu dei-lhe uma dobra. Sim. E depois o resto poderá ser perfeitamente normal. Vai depender do espaço que eu tiver no roupeiro. Vamos imaginar que eu quero um quadrado, ok? Que eu quero pôr... aqui. Rita, isto quase estamos a fazer magia, estamos a encurtar completamente. A peça de roupa. Nesta, que quero pôr neste cesto, portanto, nesta largura, uhum. Assim caberá, não é? Estamos a ver, ok? Ok, pronto, tem é importante vermos a medida, essa medição, não é? Exatamente, claro. Medir. Ok, então como é que eu vou fazer? Vou dobrar, ok? E agora, esta dobra que dei extra, vou invertê-la. E o casaco? É dobragem envelope. Esta é uma dobragem envelope. Pode ficar assim. Olha, vês? Se eu tiver 3 ou 4... Mas convém mencionar para quem está a assistir, não é assim tão fácil como tu já tens prática, não é? Eu já tenho prática. Eu recomendo sempre as pessoas fazerem diversas vezes e treinarem. Pronto. Eu já te vou pôr a fazer aqui com um exemplo. Convém passarmos essa mensagem que é para as pessoas não desistirem logo à primeira. Não, de facto requer muita prática. Há pessoas que têm jeito e conseguem logo, mas a ideia é realmente treinarmos. Eu fiz este casaco. Como vê, se eu fizer 3 ou 4, eu posso pôr aqui, tiro um e os outros não se desfazem. Podes-me dar essa blusa aí de cima, se faz favor. Que já está dobrada. Sim, no já método, tem no não método é? Envelope. Mas estas é daquelas de ginásio que se desmancham imenso. Recentemente dei esta dica à minha irmã, porque o meu cunhado faz imenso desporto e tem imenso destas blusas e estavam empilhadas. E o que é que acontecia? Ele tirava sempre, queria sempre para debaixo. Tirava as outras e desmanchava. Então, com esta técnica, portanto, voltamos a fazer. Para estas é importante fazer esta dobra. Sim. Portanto, aí encurtas o tamanho da peça, não é? Sempre. Vou dobrar, não é? Fazer depois a dobragem é normal, ok? A técnica normal das camisolas. Esta é o que define o tamanho do que eu quero, ok? Vou dobrando até permitir que esta dobra que eu fiz ao início me permita colocar tudo o que eu dobrei lá dentro. Ok. Ok? Esta já ficou... Podes fazer novamente, numa forma mais lenta. Mais lenta. Mais ao pormenor para perceber. Vamos lá. Então, temos aqui
Estas são daquelas, reafirmo, que são daquelas que se derretem, que são mais molinhas, portanto é importante. Sim. Tenho a t-shirt. Crio uma primeira dobra para fora, que vai definir o tamanho que eu quero final. É deste, eu vou querer agora um bocadinho mais pequenino. Então é, essa dobra é importante precisamente por isso que tu acabaste de dizer. É que vai definir. Imaginando, para este ficava estranho eu fazer uma dobra desta blusa que é fininha, mas se calhar para esta opção, aqui, eu por exemplo já cá tenho uma blusa de alcinhas de senhora que nós utilizamos muito, que está dobrada já do método de envelope e não se desfaz. Sim. Eu agora vou querer... E como se pode ver, ocupa muito pouco espaço. Muito pouco nesta forma. Eu vou então fazer... Eu quero mais ou menos o que define o tamanho da minha dobra final é o local onde eu vou arrumar, ok? Faço esta dobra e o tamanho, a altura, digamos assim, é por esta dobra. Nós íamos medir o sítio onde vamos colocar essa peça de roupa. Exatamente. Portanto, depois a dobragem a seguir é perfeitamente normal, não é? Como costumam fazer, não tem nada que enganar. E vou dobrando a roupa até sentir que, ok, reparem, eu podia deixar assim, mas assim vai-se desfazer na mesma. Então, aquilo que eu dobrei inicialmente, aquela dobra extraordinária que fiz no início, é o que vai permitir acondicionar a minha blusa. E reparem. Fantástico. Se eu agora puser aqui, ok? Cabe. Isto permite imensas. Se mostrares aquela caixa, eu tenho ali umas calças de ganga. Estas calças de ganga. Então, as minhas estão... Cá está, à semelhança do casaco. Sim. Estão dobradinho. Uma peça que vai ocupar muito espaço. E se estiver pendurada, às vezes, o verão depois verga, porque estão muito pesadas. Uhum. Se tivermos um sítio desaproveitado com uma caixinha, nós pomos lá as calças de ganga. A percepção que temos é que não parece um par de calças de ganga. Mas é um par de calças, não é de criança, é meu. Para vocês verem que não é, são minhas, ok? E aqui é, a ideia central é fazer um retângulo. Portanto, eu vou dobrar o gancho, vou dobrar as calças, e isto é o que vai definir o tamanho da minha cesta. Ora, vamos aqui pôr a cesta para ver. Estão a ver? Já tem, vai ter a altura que eu quero, tem a largura que eu quero. Então nós escolhemos um dos lados, não é? Indiferente. É indiferente. Só a parte onde vai tal envelope é que é definida pelo cos, não é? Sim, nesse caso da calça de ganga tem mesmo que ser assim, não é? E já está. Se eu puser assim, agora se puseres as blusas, se quiseres pôr aqui só para vermos. E esta técnica do envelope pode-se fazer, portanto, todas elas estão, isto saiu são da todas minha, jogadas para a técnica do envelope. Saiu da minha gaveta. Isto para responder à senhora que falou de passar a ferro. Eu sou apologista, eu odeio passar a ferro, é a tarefa que eu mais abomino em casa. Gosto. Eu passo muito pouco a ferro. Se eu vos disser que esta blusa não foi passada a ferro, até parece... Até qual é a alternativa? É importante referir. Parece que não foi passada a ferro? Não foi passada a ferro. Não então. Foi passada a ferro. Okay. Mas não parece. Não. E estava dobrada no método de envelope, certo? Portanto, este método de dobragem garante que não, as roupas não ficam amascadas, ao contrário do que as pessoas possam fazer. Outro aspecto importante, para além de ocupar pouco espaço, ainda evita que não fique amascada, não é? Portanto, a ideia é nós termos um sítio onde possamos fazer a dobragem. Esta eu já não vou fazer aquela dobragem inicial para dentro, porque eu não preciso, porque ela não é tão mole como as outras. Vou dobrar de outra maneira, mas o resultado final é o mesmo. Mas é um método diferente do envelope? É o envelope na mesma, mas é um envelope diferente. Este envelope que nós vimos aqui, eu fiz uma primeira dobra para depois envolver a camisola e nesta não. Esta é a camisola desportiva, não é? Desportiva. Esta tem que ser assim para não se desfazer, ok? Ok. Porque são muito moles. Então também temos que ter em consideração o tecido, não é? O tecido. Estas são algodões normais. Isto funciona para t-shirts, para camisolas mais grossas, para... Portanto, a ideia é, com as nossas mãos... Os básicos de algodão convém aplicar nessa forma, não é? Sim.
Eu, por exemplo, tenho sempre as mãos muito quentes e até parece que estou quase a passar a ferro a roupa. Mas isto é mesmo, funciona mesmo assim. A ideia aqui, mais uma vez, é, ok, eu quero pôr nesta, posso fazê-la mais larga ou desta largura. E vou dobrando e, mais uma vez, esta roupa não foi passada a ferro, está bem? Quero desta altura, a parte que vai definir a altura que eu quero é a do cos, e agora preciso dobrar uma vez, e a segunda é que eu vou colocar cá dentro. Isto sim é um envelope, é a mesma técnica, só que sem aquela primeira dobragem no início. Okay. E como vêem? Ok. Olha, tenho aqui uma questão que por acaso é curioso, que eu também tinha a fazer esta pergunta. Se as malhas também se podem dobrar dessa forma? Podem dobrar. Esta, por exemplo, vou pôr aqui só para não tirar... Esta é uma malha. Não é muito grossa, mas é... Por exemplo, eu tenho uma caixa no roupeiro com as lãs grossas, que tem os pescoços com a gola alta. Sim, sim. E a gola é onde eu coloco a camisola. A dobragem é igual, só que em vez de enfiar... a camisola dentro do cos, utiliza a gola para segurar a camisola, mas é muito... Então, nesse caso, a gola já vai definir o espaço. Já vai definir o espaço. Portanto, aqui é uma camisola... Estava aqui uma pergunta que dizem, que estavam a perguntar se não ficam com dúvidas, com vincos. Não ficam com vincos. Pronto, tu já explicaste. Eu, pelo menos, é como vos digo, eu passo muito pouca coisa a ferro, porque não gosto. E então utilizei, estão a ver, esta por exemplo até tem tamanhos, alturas diferentes. O que vai definir o tamanho final é esta. Esta parte vai ter que ser para dentro. Então eu volto. E voltamos mais uma vez, como tu frisaste muito bem, isto não se consegue logo à primeira, tem que se ir treinando. Esta dobra é muito gira quando nós vamos de viagem também. Porque a nossa mala é uma forma da nossa roupa não chegar lá a amarrotar. Vou dobrar este casaco que é mais grosso. Por exemplo, um tipo quispo, não é? Pronto, casacos também vão ocupar mais espaço, por isso aqui fica uma dica. Numa cliente, a mãe dizia, não, o meu método de dobragem é fenomenal. Eu, tudo bem. Então, o que é que eu fiz? Numa caixinha, dobrei toalhas, sim, no método de envelope, não é? Que fica exatamente como o que aqui estávamos a ver. A minha toalha de casa, a minha gaveta tem esta altura, portanto é assim que eu dobro. E ela, depois de ver a toalha, disse assim, realmente isto funciona! Como é que fez? Tivemos mais de uma hora a treinar. Ok, então rapidamente já estamos em cima do nosso... Peço desculpa, então vamos lá. Aqui, para garantir que segura o... Enquanto eu dobro, só recapitulando, queremos as pessoas bem dispostas, que planeiem a sua tarefa, que ponham música, ambiente para se descontraírem. A tal importância de criar um bom ambiente, não é? Esta fez um envolver rolinho. As pessoas que... Envolver as pessoas que estão do espaço, que partilham o espaço que vai ser organizado. Praticarem o método de dobragem de envelope ou rolinhos ou isto que seja para rentabilizar espaço. Posso-vos dizer que as calças ganham imenso espaço e em vez de terem 3 ou 4 conseguem ter 6 ou 7. Sim, sem dúvida. Ou mais, porque isso fica mesmo compacto. Isso é muito prático, por exemplo, para quem vai viajar, não é? Colocar na mala de viagem. A mala de viagem é fundamental e funciona tudo muito bem. E a método envelope, existe na net imensa gente a explicar como é que faz. Mas existe também muitos para além do método envelope? Existem outros. Existem os rolinhos, depois existem, por exemplo, quando há... os lençóis todos dobrados dentro das fronhas, para rentabilizar o espaço, quando é os pijamas das meninas ou dos meninos, para ficar os conjuntos todos juntos, como é que se dobram os conjuntos todos juntos, para quando a criança vai à gaveta, tira o conjunto e veste o pijama. Exatamente. E está pronto. E se a mãe praticar, ou o pai, convém os dois, praticarem, a criança vai querer ver, percebe a utilidade e vai querer participar. Claro, e no fim vai ajudar a que eles
organize melhor. Olha, Ruth, muito obrigado pelas tuas informações, pelas tuas dicas, pelas tuas sugestões, foram certamente muito úteis. Assim que nos está a ver, sabemos que temos muitas questões ainda que ficaram por responder e iremos dar resposta a todas elas. Muito obrigado pela vossa presença. Na próxima semana teremos no mesmo horário e também formato live streaming devido à atual situação de pandemia. E fiquem connosco na próxima semana e juntem-se a nós para o workshop Faço a Poda das Minhas Árvores de Fruto. Já sabem, 11 horas, mantenham-se em segurança e sigam-nos nas nossas redes sociais, Facebook e Instagram. Esse workshop fica disponível no Facebook e mais tarde no nosso site www.roamerlan.pt. Até lá, obrigado e um bom dia.